dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Tamo junto. Aí tá gostosinho. Aí tá na moral. Galera, treme. Primeiro eu quero começar com os salve. Mandar um abraço aí pro Rafael Campelo da CB1000, irmãozão, tamo juntão. Mandar um salve aí pro Diego, pra toda a família Moto no Veneno. Mandar um abraço pro Ciro. Mandar um abraço aí pra todo mundo aí. Ai, caralho, isso aqui que é foda. Mandar um abraço pra todo mundo lá do grupo. É desse jeito, mano. Foda. O que acontece? Tem um papo pra dar? Ciro, tá roubando moto pra caralho aqui na área, mas não é pouca não. Outra, quem ia nessa filosofia aí que nada, quem ia nessa filosofia aí que os caras só tá roubando carenada, parceiro. Porra, tá enganado, filhão. Os caras tão roubando o que tá na frente, parceiro. Se for carenada, vai levar carenada. Se for naked, ele vai levar naked, tá ligado? Não se engana não. Não vai nessa chana aí não, não, o cara não vai levar não, carenada, parceiro, acabou isso. Levaram as hardas do conhecido, levaram a XJ do Rafael em Caxias. Então, isso aí, parceiro, é lenda, abraço, agora. Os caras estão levando tudo, irmão. O que tiver na hora, eles levam. Aí, entra a minha contestação no seguinte. Os caras botam blitz pra caralho, aprende moto pra caralho, mas não vejo prender vagabundo, mano. Entendeu? Irmão, os caras roubam a moto, os caras, pô, roubaram a moto do cara aqui no Valqueire. Porra, a moto foi parar lá em Bangu. Lá em Bangu, parceiro. Porra é essa? O cara foi daqui até lá, irmão. Entendeu? Onde tem que botar as duras, os caras não botam. Enquanto isso aí, ó, galera, todo mundo é refém.
Tu vai ver o seguro hoje. Da XJ o cara quer